Bom dia! Bom dia! Olha aí! Uau! Muito chique, né? So I met Albert, like, because he's one of my followers from Brazil. I met him before with Maria, one of another follower from Brazil, and we strolled around, and after we strolled around, he invited me to his house. And maybe if you're new here, you're kind of like guessing, how can I get followers from Brazil? Since like I'm from Indonesia. And how can I even speak Brazilian Portuguese? The trick is, I learned with italki. Italki is an online language learning platform where you can take personalized one-on-one lessons with native speaking teachers anytime, anywhere. Because it's just you and your teacher, you really focus on your speaking and listening skills, as well as increasing your confidence through live interactions. Italki has more than 30,000 teachers worldwide. You can choose it by any category, any lessons that you need, and even you can choose like where your teacher comes from. Jergas en el sur de Chile. Hacer la vaca significa juntar plata. Oh. Juntar dinero. The best thing about italki is you can pay for each lessons individually. No commitments, no subscriptions. And the lesson price are start from only $5. So start with your language learning journey now with the link in the description below. Don't forget to use my promo code to get your $5 credit when you sign up for your first class. Hola, ¿cómo estáis? Buenas tardes. Hola. ¿Por qué estás grabando? ¿Eres de acá? No, po. Soy de Indonesia. ¿Verdad? ¿Puedo grabar? No, mi mano no más, por fin. Ok, dale. Hola, muy bien. ¿El español chileno? ¿Cómo aprendiste? Ah, yo aprendí por una aplicación que se llama italki. Impresionante. Sí. Voy a descargarla. A gente vai a Alphaville. Um lugar mais chique. É muito longe, né? É um pouco. É, 25 km. Mas agora como tem trânsito, meia hora, né? Mas se fosse durante o dia, uma hora, mano. Sério? Aqui, ó. Uma casa Alphaville. Aquilo é um prédio, na verdade. É apartamento. Apartamento. Mas sim. Apartamento, né? Tem casas também, mas... Tem. Eu acho que tem mais casas. É porque assim, apartamento, né? Prédio tem muitos em um espaço pequeno. Ok. Mas tem muito mais casas do que prédios, vamos dizer assim. Ah, bastante. A maioria é casa mesmo, condomínio de casa. É quanto uma casa aí? Ah... Comprar. Acho que pelo menos, sim, barato. Barato. Pelo menos 1,5 milhão, 2. Milhão e meio. É, pelo menos, ó. Pelo menos. Sim. É para viver, para só existir no Alphaville. Fala custo mensal? Sim, custo mensal. Se estiver pagando aluguel, né? Eu diria que assim, pelo menos uns 15 mil. 15 mil? É, só existe. Sozinho, né? Sozinho? É, exato. Você tem que pagar aluguel. Okay. Pra gastar aí pelo menos 7, 8, 9, 10. Nossa. É que se for numa casa, né? Aham. Uhum. Apartamento talvez você consiga um pouco mais barato. Um apartamento um menor. Ah, aqui já tá fino. Começa. Okay, so right now we're going to eat breakfast in Alphaville. We're going to eat there. Alphaville. So this is the neighborhood, Alphaville. Wow, look at those buildings. Ah, tá. Frio, pão, bolo. So. Of course, it's Alphaville, and the food here. So the buffet, all you can eat usually in, let's say like in Sao Paulo, like in the center, or maybe like in the place where I stay, it's around kind of like 30 reais, and then you can eat like home, like all you can eat literally. It's not kilo, but here Alphaville. It costs you around 100 reais for 1 kilo. Isso. 41 reais, isso. Okay. Legal. Um chocolate. É.
qualidade é bem, é bem legal. Como preço, é legal. É caro, mas pelo menos é bom. So in Brazil here, São Paulo, they give you this a lot. So they kind of like you take whatever you want, and then you kind of like they will like charge like your order here, and then you pay it here. So that's how it works. Interesting. Aqui tem muitos artistas então. Tem. Você conhece alguém? Conheço pessoalmente não, já vi por aí já. Mas Daria. Sim. Qual? Como já chama? Vi o Oscar Schmidt, um jogador de basquete. Sério? Que ele é aposentado já, né? Não joga mais, ele é velho já. Sim. Ele já. Acho que celebridade só vi ele mesmo. Mas tipo, direto alguém vê alguém passando aí pela rua. Nossa. Eu vi o Yoda também. O Yoda é um streamer de jogo. Ah. Eu vi ele saindo daquela padaria que a gente tava já. Ah, tá? É. Uau! Ah, aqui é o condomínio. Isso, aqui é o 1. Nossa! Aí aqui normalmente vai ter alguns condomínios, aí tipo tem. Por exemplo, esse aí é o Alpha 1, aí vai até o 11, 12, se eu não me engano. E só dos condomínios que chamam Alphaville. E tem outros nomes, né? Tem Gênesis, tem Tamboré. Uhum. Na verdade começa do zero, tem o Alphaville 0, que é um mais chique, assim. Tipo, mais chique. É, normalmente famoso assim mora nesse número baixo, né? Alphaville 0, Alphaville. Futebolista mora aqui também? Quem? Futebolista? Sim. Neymar? O Neymar tem casa aqui. Neymar tem casa aqui. Acho que ele tem umas duas casas aqui, ó. Nossa. Tem a casa da irmã dele, tem casa dele. Aí esse pedaço aqui é uma parte mais comercial, né? Tem mais prédio espelhado, assim, né? Que é um monte de empresa e tudo mais. Aham. Burger King. Meu, tava lá aqui do lado atrás. Nossa. É, então. Aí tá. Assim, velho. Lá pra fim. Aí daqui pra frente é tudo. Começa a área mais residencial, né? Ok. Aqui é um condomínio, aqui do lado é outro. É tudo condomínio, né? Você não vai ver casa assim no meio da rua. Ah. É tudo condomínio. Não tem como casa assim. É. Em Alphaville eu acho que eu nunca vi, né? Casa assim na rua, fora de condomínio. Sempre condomínio. Ou é prédio ou é condomínio. Eu não vejo muito assim pessoal usando de helicóptero, não, mas. De vez em quando lá no prédio que eu trabalho tem ele ponto, né? Sério? Tem, ontem eu vi um helicóptero saindo de lá. Mas assim, uau. Não é muito não. Aqui a gasolina é mais caro? É. Sério? É mais cara? Aham. É, nesse aqui tá R$6, mas. Tipo, sim, aqui é R$6, né? Mas fora, tá, né? Sim. De boa ainda. Ali pra cima tem alguns mais caros. Do lado do meu serviço lá no prédio que eu trabalho tem um que é tipo, acho que é o mais caro de Alphaville, tipo R$7. Né? Nossa! Não sei nem como é que o pessoal abastece lá, porque é muito caro, né? Uau! Olha aí! Ah, como a cara? É, bota a cara. É com visitante? Como seria? Aí eles ligam pro morador. Ah, tá. Liga no telefone. Oh. Pra autorizar a entrar. O que é assim? Não. Ah, olha. A casa não tem portão. Mas... pois é. Oh, wow. Ok, so now we're here in Albert's house. Tá, à vontade. Obrigado. Bem-vindo. Todo mundo está na casa, né? Sua Oi. Mãe? Sua mãe e Ema? Cachorro. Olá. Sony, boa tarde. Tudo prazer, bom? Um tudo prazer, bem? Sony. Seja bem-vindo. Obrigado. Sim. Tá bom? Tá. Tá, sim? Sim. Fica à vontade. Sim. Ok. Uau. É muito linda a casa. Obrigada. Sim.
Aqui tem ali a cozinha e tal, a parte de fora. Você faz churrasco aqui? É. Aqui, ó. Ah. Quantos dias você faz churrasco? Quantas semanas? Muito não. Uma vez no mês, assim, no máximo. Bem tranquilo, né? É, bem tranquilo. Apesar de ser, tipo, as casas tudo coladinhas, né, uma na outra. Mais difícil alguém fazer, assim, muito barulho e tal. Uhum. Só aqui do lado, que essa casa aí. Tem uns 6 meses que tá fazendo uma obra. Acho que reformaram a casa inteira. Né? Uhum. Mas é assim, bem tranquilo, não tem barulho de nada. Sim, é muito tranquilo aqui. Mas é até melhor, tipo, por exemplo, um condomínio mais chique, assim, que tem celebridade, os caras fazem festa, uhum, churrasco, arregaça, sim, né, de barulho, deve dar. Deve ter reclamação o tempo inteiro. Isso, o melhor do mundo. Ó, valeu. Sim. So, this is like the house in Brazil. It's like who lives in a, let's say like who earns more than how much, let's say 2,000, yeah, more or less like $2,000. So this is like the house, more or less. So of course, I mean, if you live, I mean, if you earn a lot of money, and unfortunately São Paulo, it's becoming like not safe. The level of crime, unfortunately, in São Paulo, especially in the city there, the center and around there, is not, I mean, it's getting higher every day. So I mean, you can see like by the house, you can kind of like see the house in São Paulo, like in the center of the city and around there, like they have even like two doors, I mean two big doors, the first one and then the second one. And even there's like, if it's kind of like a like store or maybe like a garage, something, they have kind of like a tree or something like that. So it's becoming, unfortunately, São Paulo is becoming like unsafe each day. So of course, like people who earn a lot of money, I mean, they want to live safe, so they stay in Alphaville, one of the, you know, let's say like one of the best neighborhood in São Paulo. It's quite far from the center, but because kind of like you have everything here, I mean, you can see it, you have like anything you want, you have bank, you have malls, you have restaurants, tons of restaurants, you have Burger King, everything, it exists here. So you just, Alphaville is kind of like, actually the history of Alphaville, like the first Alphaville is kind of like only like a condominium, you know, kind of like a condominium but for the rich person. And but since then it becomes like there were more rich person in São Paulo and they wanted that, so they built another condominium in near Alphaville, the first Alphaville, and then from there they kind of like built more and more. So this actually Alphaville is kind of like the bunch of condominiums, as you can see, there's like residential 1, 0, until 11, 12, something. So because like it's a bunch of condominiums, and then it becomes, the neighborhood, it looks, becomes kind of like a city. There are a lot of buildings, tall buildings, and it becomes really beautiful. It looks like a Europe, kind of like United States, you know. So they have this. Posso? Claro. Tenta. Wow. É. Bom, fazendo livro. Não, sim. Tomando uma cerveja. Isso. Por isso você fica na casa, né? Claro. Fim de semana. Tem tudo aqui. Tem tudo aqui. Olha. É. Você invita seus amigos muito na sua casa? Sim. Sim? Ah, direto. A gente vem. É, normalmente quando faz churrasco é isso. A gente chama os amigos e assa uma carne, assiste alguma coisa. Mas seus amigos, a maioria mora onde? Então, os que vêm aqui moram perto aqui, em cidades do lado, né? Tipo Jandira, Osasco, Carapicuíba. Uhum.
É tudo pertinho, 15, 20 minutos. Mas você acha que para ganhar 15 mil reais é difícil? Ah, é difícil. Você tem que ter alguma especialidade, né? Ou algum negócio próprio. Médico ganha isso, médico não? Médico ganha até mais. Ultimamente eu tenho ouvido falar que estão ganhando menos, né? Não menos 15 mil, mas tipo, menos do que eles ganhavam antigamente. Plantão de 12 horas que eles faziam antes, eles ganhavam tipo, mais de mil reais. Hoje pagam 800, 900. Uhum. Dá para viver muito bem ainda, mas tem que ser essas coisas. Tipo, médico, advogado, ter um negócio próprio, independente do que seja. Tem que ter uma carreira, né? Tipo, dificilmente você vai ter algum trabalho mais comum assim e morar aqui, né? Muito difícil. Cachaça. Cachaça. Para Tiana. Ok. Essa cidade aí, Paraty, é lá no Rio de Janeiro. É uma praia bem legal que tem lá. Isso é bem forte, senhor? Não, fraquinha. Sério? Não vai nada dela não, cara. Essa é fraca, essa é fraca. Tem forte também, se você quiser. Obrigado. Gostosa? Sim, mas forte. Para mim? Não é forte. É. Sério? Quantos porcentos? Na frente, eu acho que mostra. 26. 20... O forte dela é 40. Nossa. É, se não quiser tomar, tá de boa, mas é gostoso. Cachaça. É legal. É que essa é com sabor, né? Se eu não me engano, essa aí tem canela. Coisa. Cachaça, verdade. Cachaça mesmo é só cachaça. Tipo. 39. Nossa. 39. Velho Barreiro. Velho Barreiro. Ó. Tem que fazer assim, ó. Sem caneta. Nossa. Porque a última vez, quando eu bebi isso, ficou garganta. Muito forte, como quase morri. Wow, Brazil, it's really, they're really cool. They're like, just accept me in their house. I'm like, literally like, I just met him like one day. Like we just spent like few hours together. With Maria, like one of the followers, we just talk, and then now he invited me at his home, and we're just now, and I'm relaxing. Licença. Hold up. Tá preparando o quê? Um taco à moda brasileira. Oh, aqui ó. Uau. Feijão. Feijão. Faz uma saladinha, queijo ralado, bastante jalapeño. Ok. E um mousse de maracujá. Já comeu? Sim, a gente tem maracujá na Indonésia. Fazer um doce, um mousse. Mousse? Mousse. Ah, uau. Você cozinha muito? De vez em quando, né? Quando ele pede, eu faço. Trabalho muito. Trabalho muito. O que você trabalha? É uma administradora de consórcio. Vende carros e imóveis. Ah, tá. Uau. Muito ordenado. É, então. Uau! Aqui mais um monte aí. Uau! Ah, para aí. Obviamente. Ok, so it's quite normal that they have this in their house. Interesting. So right now we're going to some places, like strolling around first. Because Albert going to show me like the another part of Alphaville with the car. So let's see it. A gente vai a Mirante. Tem o Mirante e depois no centro histórico de Santana de Parnaíba. Parece o centro de São Paulo, um pouco, sabe? Casinha antiga. Sim. Construção antiga. Esse mirante é como Farol Santander? Não. Mas é, só que não tão alto. Não tão alto. É, mas tem uma vista legal da cidade. Nossa.
quantos quilômetros? É já que sim. Chegamos. So this is like the Mirante, where you can see, like, well, not the entire neighborhood, but it's kind of like a little bit higher. Wow. Someone made bonfire yesterday. So here you can see, okay, not the entire, but pretty high. Okay. Pretty good, the view. It's still like a lot of like green area, and that's good. That's good. You better like keep that. I mean, there's like a river. Next year. It's kind of like the... Mano, como chamado esse bairro? Jardim Parnaíba. Jardim Parnaíba. É. Lá no fundo é um condomínio, eu não sei qual que é aqui. This is like pretty random. I didn't expect this. I was expecting like making a video, like in Alpha Film, like seeing the houses, how's the houses. I mean, how big, how beautiful, blah blah. But unfortunately, if you don't know someone who lives in the condominium, you cannot get in. So we can only get in like to his condominium, to the Albert's condominium. And yeah, unfortunately it's just that. And you already see like how the house is there. Actually it's kinda like beautiful, but it's more like minimalist. You see? It's kinda like more minimalist house. Not kinda like a mansion. Maybe there is some mansion. But because I have friends in Sao Paulo there, he told me that in Alphaville there's some like condominium. When you got in the like in the front gate of the condominium, you need to get an Uber to get to his house, to his friend's house. I mean, there must be a mansion in there, but unfortunately we cannot get in if you don't know someone who lives there. So it's impossible to get in. Ó, capa boa de vídeo aqui, ó. Sim. De graça. De graça é o mais importante, né? Sim. De graça. De graça é o mais importante. É legal. Tem pista muito boa. É tranquilo. Ninguém vai te roubar. É que você tem tissues aí. É verdade. Tem proteção. Exato. Uau. São Benedito. Senhor dos Passos. Isso é como uma igreja normal aqui. É católica, sim. Normalmente é assim. Sim. Como isso, normalmente. Acho que com esse painel assim, acho que não é tão comum não. É mais igreja antiga, assim, né? Histórica e tal. Amazing. Boa tarde. Uau. Bastante restaurante aqui. Sim. Bastante. Vamos sentar. Pouco bico aqui. Sim.
É muito bonito, muito tranquilo. É, bem tranquilo aqui. É, falam que Santana de Parnaíba é a cidade mais segura do país, né? Sério? Eu acredito que grande parte por causa de Alphaville, né? Obviamente. Então, muita gente rica, tá morando aqui, acabou que trouxe segurança pra cidade. Uhum. Consequentemente, mas mesmo essa parte aqui, que não é de Alphaville, é bem tranquilo. Sim. Andar na rua, não tem nada. Tanto que você nem vê polícia, né? Tipo, andando. A gente viu de lá até aqui, a gente vê um carro de polícia. Sim. A diferença lá em São Paulo, né? Lá no centro. Lembra tanto de policial que a gente viu lá? Uhum. Muito, muito, muito. É, outra coisa que eu gosto de São Paulo é que, apesar da dificuldade, você tem oportunidade, né? Ah. Tipo assim, minha família, minha mãe, a gente veio do nada, né, cara? Hoje a gente mora em Alphaville, mas a gente já morou em kitnet, que era tipo um quarto pra três pessoas. Cozinha e banheiro só, entendeu? Ah. Então a gente veio de família bem humilde mesmo, a gente não tem berço de ouro, não. E meus pais separaram, né? Bem, bem novos, então assim, é só minha mãe criando dois filhos, trabalhando o dia inteiro pra tentar melhorar de vida. E assim, nos últimos 5, 6 anos assim que ela. A gente melhorou mesmo, né? Tem uma casa melhor e tudo mais. Tem o carrinho dela, consigo o apartamento dela. Agora tá alugada e tipo, agora ela quer comprar alguma coisa lá em Alphaville. Então assim, mudou da água pro vinho mesmo, assim, né, nossa vida. Então a oportunidade tem. Assim, não é fácil. Não é fácil, mas tem. Pode conseguir. Com certeza. Muita gente sai do nada e hoje é rico, né? Milionário e tal. Uau. Muita gente. Não tem só o futebol, né? Tipo, pra ficar rico. Você consegue também abrir sua empresa. Ou trabalha para minha mãe, nunca teve empresa dela, sempre trabalhou para os outros, né? Uhum. Hoje ela é diretora lá, tem sociedade na empresa, mas tipo, tudo bem recente, entendeu? Foi escalando degrau por degrau. Então, bem legal, isso daí dá bastante orgulho, né? Uau, so the opportunity in São Paulo. So that's why like a lot of people go to São Paulo, especially like people from the countryside. They have the opportunity. It's kind of like You can do it as long as you want to do it, as long as you struggle for it, you will get it. How smart you are, like how smart you are, like seeing the opportunity that exists in this country, in this city, so you will get it. Então, amigo, aqui não tem como racismo entre sei lá, assim como preto, negro. Fábrica. Tem ainda, né? Mas ainda. Acho que nos últimos anos melhorou bastante, né? No laboral aí, no trabalho? Não. Então qualquer pessoa, qualquer raça, sim. Sim, pode. Com certeza. Independente da raça, você vai ver japonês, amarelo, preto, branco. Tudo pode conseguir. Com certeza. Então também para você, como Alphaville, como porque tudo é como limpo. É limpo e bastante arborizado, né? Tem árvore em todo canto. Você tem alergia, como chamada? Alergia. É rinite. Rinite alérgica, né? É poeira, gato, enfim, poluição, pó. Então, quando eu morava mais em São Paulo, era toda semana tinha crise. Então, tinha que tomar remédio, ficava espirrando, coçando o olho, coçando o nariz, coçando a garganta, tudo. Ouvido, coça tudo. Nossa! Uma vez, pelo menos uma vez na semana eu tinha. Aqui é uma vez no ano. Uma vez no ano? É. Uau. Apesar de estar do lado do Tietê, que é tipo, o ápice da poluição, tranquilo, pelo fato de ter muita árvore. É, como sempre então. Tem preço, então tem qualidade também. Isso, né? Infelizmente é caro viver bem. É isso. É caro viver bem. Sim. É caro. Arroz. Isso o quê? Queijo ralado. Depois o feijão. Colocar no prato. Doritos, feijão, a carne. O queijo. Isso. Alface. E o tomate e o vinagrete. E só. E o arroz? O arroz é por nossa conta. É, normalmente não come com arroz, isso é. É verdade. Isso é normal na casa, como cada dia não é assim? Não. Ah, isso é como grande, né? Normal, aqui, arroz, feijão, bife. E alguma mistura, né, que carne, a gente chama. Né? Carne, alguma bife. Carne. Ah, arroz, assim. Feijão e alguma carne, uma batata frita, só assim. Salada. É, normal é isso, prato comum. Carne. Aí tá. Frito. Será que ele quer que sinta mais?
Ok. Queijo. Queijo. É? Isso. Ah. Os dois. Como chama tu isso? Taco. Ah, o taco? É taco, mas mais é brasileirado. Brasileiro, é. Ah! Receita brasileira de taco. Ah, sim. Ah, sim. O taco brasileiro. Uau! Arroz. Se você quiser. Ok. Isso já é muito. Não. Vamos colar. Se você quiser temperar, sal, azeite, a gente coloca. Ok, pode. Tá. Muito gostoso. Gostoso. Como chamar tu isso? Mousse de maracujá. Mousse de maracujá. Com raspa de chocolate. Uau. Gostoso, mais gelado, né? É. Não tá tão gelado. Tinha que ser gelado um pouco mais, mas tá muito bom. Mas é muito gostoso, né? Uau! Então, muito obrigado. De nada, gente. Tchau. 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 What a great man. Albert. Alberti. Love him. Alberti. Muito obrigado, mano. Obviamente, a gente tem que encontrar de novo. Fica de boa, entendeu? Quando você vai ao Bali, Indonésia, me chama e bora. Is this condom? Yep. Wow. So, do you just take it? Whoa, it is. It's free. Wow. More bubble wrap. Dude!